Oiê, tudo bom, gente? Começando mais um vídeo para vocês aqui no canal. Bom, do nada resolvi gravar esse vídeo. Não ia gravar, mas eu vou gravar. Bom, ainda tô devendo vídeo para vocês aqui, né, do tour do apartamento e um outro vídeo explicativo falando para vocês aí que me acompanham mais tempo, falando para vocês o porquê que eu mudei, né? Que eu saí de lá da minha casa própria e hoje moro num apartamento. Gente, vou contar tudo para vocês, se é alugado, se não é alugado, o que que vem aí pro ano que vem, o porquê que eu saí da minha própria casa, que era lá era casa própria, e estou morando aqui em apartamento. Enfim, vou fazer um vídeo falando para vocês, prometo. Mas por que que eu decidi fazer vídeo hoje, gente? Do nada, decidi, acordei e falei, vou fazer o vídeo. Hoje é uma segunda-feira, não fui trabalhar, gente, o sol tá lindo lá fora. Olha aqui a minha vista. Olha a vista. Olha. Eu moro no quarto andar. Olha, dá pra ver a vista toda lá de cima. Hoje, geralmente, é dia que eu faço faxina em casa. Faxina, dou aquela limpeza, porque no sábado, no domingo, geralmente eu fico mais assim, vamos dizer, off, né? Ontem eu passei o domingo quase todo estudando, né? Aí eu já acordei tarde porque a gente já tava com a garganta bem ruim. E tossindo à noite, né? No sábado à noite. E aí eu tomei um xarope, gente. O xarope, ele é expectorante, ele tem um pouquinho de antialérgico. Gente, eu fiquei com tanto sono ontem, tanto sono na hora que eu acordei, já era quase 11 horas da manhã. E ainda deu pra fazer muita coisa. Aí só fui fazer o almoço, fui descansar um pouco e depois na parte da tarde eu fiquei estudando. E aí não deu pra cuidar muito da casa, então hoje eu falei, geralmente na segunda-feira eu pego pra limpar mesmo. Agora eu vou lavar meu banheiro, lavei as roupas que tinha pra lavar, já organizei as roupas, agora só falta acender. Lavei toda a minha louça, ó, tá ali, ó. E agora falta. Tô secando já e guardando no lugar. Quero ver se eu consigo dar uma limpeza na minha geladeira e vou mostrar pra vocês como que tá a casa. Ó, gente, minha sala tá assim. Eu preciso comprar, quero comprar, gente, um capa de capa não, aqueles que coloca manta, né? Manta de sofá. Enquanto eu não compro a minha manta. Esse aqui é um fio que tá solto aqui da almofada. Enquanto eu não compro minha manta, eu vou colocando assim, lençol, colchas, assim, vou deixando assim, porque eu não gosto de deixar ele sem nada, porque esse sofá ele pega muita poeira, muita sujeira. E aqui, gente, pega muito pó. Nossa, como pega pó aqui em cima, por causa que venta muito. Aqui é minhas coisas que eu preciso guardar no lugar. Tá tudo. Já tirei pó dali, falta passar pano, né? Meu quarto também já troquei, como fala, forro, né? Aí a cozinha tá assim que eu mostrei pra vocês. O quarto da minha filha já dei uma ajeitada também, já troquei forro. E vou estender a roupa que eu lavei. E tá assim, o banheiro eu preciso lavar ainda também hoje. Vou fazer o tour pra vocês, é porque eu preciso dar uma limpada na casa, né, gente?